Fala aí, galera, tudo beleza com vocês? Galera, nessa localização aqui que eu estou mostrando a vocês no mapa, eu vou mostrar a vocês como resolver o puzzle dos sinos, que são esses sinos que estão aqui. A gente precisa de resolver esses sinos para poder abrir as portas. Você tem vários aqui embaixo. Então, basicamente, é mesmo isso que vocês pensam, é pegar a arma, toma no mais longe, porque é o mais difícil. Mais um tiro aqui e mais um tiro aqui. Agora vamos subir e a gente dá um tiro ali no último que tá lá em cima, que é esse aqui, e tá feito. Beleza? A sequência não interessa. Então é isso aí, galera, eu vou nessa. Quero agradecer a vocês por terem assistido. Quero pedir os likes e comentários de vocês. Até o próximo vídeo. Um abraço, valeu, falou, eu vou nessa. Oi.